Fala galera, Rio de Janeiro, tá todo mundo curtindo aqui a nova Praça Mauá no Rio de Janeiro, tá bem legal, bem bonito, mas eu tô aqui pra falar, você sabe do que, né? Do Mundo Gonzo. E daí se você estiver em casa de bobeira, entra lá no Abacaxi Voador pra ler o Mundo Gonzo. Não entrou ainda? Então entra lá, www.abacaxivoador.com.br, tem a Aurora do Felipe Folgosi, tem Fício do Guilherme de Souza e tem também outra dica que não está lá no Abacaxi Voador, mas tá aqui no Mundo Gonzo. Hoje é o último dia da campanha no cartaz do Essen pós-apocalíptico, será que posso chamar assim? De Caçada até a Última Bala, do Marvin Rodrigues. É um Essen bem legal, cheio de referências, cultura pop. Em alguns momentos me lembrou até Scott Pilgrim, pra você ver como cheio de referências e tal. É um trabalho bem legal que o Marvin vem fazendo. Esse já é o quarto volume, então hoje é o último dia. Vamos lá, vamos tentar ajudar pro cara poder publicar essa revista, quem sabe agora na CCXP. Então é isso, galera. Entra lá no Mundo Gonzo, dá aquele joinha. Não esquece de deixar seus comentários, que é sempre muito legal. Então é isso, valeu. A gente se esbarra por este mundo. Tchau!